Olá, muito boa noite para você. O Boletim em Tempo desta segunda-feira já está no ar. Três pessoas foram assassinadas em menos de 24 horas na zona sul da capital. Em um dos casos, dois jovens suspeitos de tentar assaltar um lanche foram mortos a tiros. O caso mais recente foi durante a madrugada desta segunda-feira. Depois de uma discussão neste lanche, no Japiim, um homem identificado como Ademar Castelo dos Santos foi morto com uma facada no peito por um homem conhecido como Bob, que trabalhava aqui. Até onde nós temos conhecimento, que houve realmente uma discussão, né, já sobre efeito de bebida alcoólica, né, e tudo mais, e vieram a ter umas vias de fatos, onde ele originalizou, parece uma facada no peito, o rapaz do lanche, né, deferiu em cima dessa outra pessoa. O lanche estava alugado para o suspeito do crime. Hoje de manhã, familiares da vítima invadiram o local e quebraram tudo, até um aparelho de DVD e uma caixa amplificada. Já o botijão de gás foi levado. O maior sacrifício, né, para depois vir destruir tudo. Até a botija foi. O suspeito do assassinato já tinha passagem pela polícia por roubo e tráfico de drogas. E um duplo homicídio também foi registrado na área da Zona Sul, só que desta vez no São Francisco. Segundo a polícia, dois jovens estavam assaltando clientes e o proprietário deste lanche quando foram mortos por um justiceiro. O autor dos tiros chegou ao local em um carro branco. Segundo a polícia, os jovens usavam uma pistola de brinquedo nos crimes. Eles foram identificados como Lívio Daniel Fraga, de 24 anos, e Messias Oliveira de Souza, de 18 anos, que ainda foi levado pelo SAMU ao SPA da Zona Sul, mas não resistiu. A delegacia especializada em homicídios e sequestros investiga os casos. O gabarito oficial do Enem vai ser divulgado nesta quinta-feira. Aqui no Amazonas, quase 43% dos inscritos não fizeram as provas desse domingo. Na capital, a chuva atrapalhou. Antes mesmo do portão abrir, muita gente do lado de fora. Um dos candidatos era Salim e, para realizar a prova, precisou controlar a ansiedade. Procuro não fazer a prova no momento exato que eu pego. Eu espero em torno de 15 minutos e depois eu começo a fazer a prova, para poder relaxar, não ir com muita ânsia. Já a Amanda fez a prova nesta outra faculdade, na zona centro-sul da cidade. E nesse domingo ela chegou mais cedo, porque no primeiro dia quase ficou do lado de fora. Estavam 5 minutos. Saímos correndo para chegar na sala a tempo, né, para pegar tudo os documentos, guardar os materiais que tem que ser guardado. E, enfim, chegamos bem. Mas nesse domingo, a preocupação mesmo dos candidatos foi com a forte chuva. Na entrada, tinha até gente dando carona para quem chegava a pé. Os portões fecharam às 11 horas em ponto e muitos candidatos não conseguiram entrar. Voltar para casa, né? Fazer o quê? Cheguei aqui na Praia do Mizé, faltava, era 10h30. Só que aí a gente chamou o Uber, né? Aí chegou atrasado. O Amazonas teve o maior número de faltosos no Enem. Dos 165 mil inscritos, 70 mil não foram fazer a prova no segundo dia. E com isso, o nosso estado supera a média nacional, que foi de 32% das abstenções. O número de faltosos foi maior do que no último domingo, quando 64 mil pessoas não compareceram. Este ano, cerca de 853 candidatos foram eliminados nos dois dias de prova, a maioria por descumprimento das regras do Enem. O gabarito oficial deve ser divulgado nesta quinta-feira. O Tribunal Superior Eleitoral determinou a extinção de 10 zonas eleitorais no Amazonas. Isso deve trazer mudanças administrativas, mas não vai prejudicar o eleitor. O número de zonas eleitorais caiu de 70 para 60 em todo o estado. 10 foram extintas no interior. Municípios como São Sebastião do Atumã, Urucará, Silves, Itapiranga, Anamã, Capiranga, Careiro e Rio Preto da Eva foram afetados. A medida foi uma determinação do Tribunal Superior Eleitoral, que quer enxugar gastos. Na prática, muda a administração da Justiça Eleitoral no estado. A figura do chefe de cartório deixa de existir nesses locais. Para assistir uma assessoria, que é uma função bem abaixo da do chefe de cartório,
E os processos que tramitavam até então nessa zona eleitoral que será extinta, né, passam a tramitar na zona eleitoral que ela foi agregada. A mudança não vai prejudicar os eleitores. Onde as zonas deixam de existir, o TRE vai ter um posto avançado. E nada muda nas eleições. Os locais de votação continuam os mesmos. Na prática, realmente não muda nada para o eleitor. Realmente é uma mudança no âmbito administrativo, visa contenção de despesas, pois a ideia é acabar com a gratificação eleitoral que é paga aos juízes promotores. A bancada do Amazonas na Câmara Federal ainda tenta convencer o ministro Gilmar Mendes do TSE a não fazer mudança. E agora vamos falar de economia. Trabalhadores da capital devem usar o dinheiro do 13º salário, principalmente para pagar dívidas. As compras esse ano devem ficar em segundo plano. Nas ruas de comércio do centro da capital, os vendedores já estão na expectativa. A briga por aqui é para conquistar os clientes. O pessoal receber também no início de dezembro, é quando o movimento melhora, na segunda semana de dezembro, que é o comércio, a gente vai ficando até mais tarde um pouco, a venda fica boa e muita gente mesmo comprando. Apesar das promoções de roupas e calçados, as vendas ainda estão tímidas, o que não diminui o otimismo dos lojistas. É que nada menos que 2 bilhões de reais do 13º dos trabalhadores da capital devem ser injetados na economia nos próximos dias. Nossa expectativa é que a partir do dia 20 aí de novembro já começa uma demanda bem melhor em relação à movimentação do centro, porque já começa o pagamento do 10º, né? E geralmente é quando o pessoal vem para o comércio aí também aproveitar as promoções de fim de ano, né? E a gente já dá aquela melhorada no movimento, né? O dinheiro todo é de cerca de 600 mil trabalhadores de órgãos públicos e privados da capital, que ainda não receberam nenhuma parcela do 10º. Quando o assunto é dinheiro, muita gente já pensa em compras, não é mesmo? Mas, segundo uma pesquisa da Câmara de Dirigentes Lojistas de Manaus, 20% dos trabalhadores aqui da capital devem usar o dinheiro do 13º salário para pagar dívidas, depois que eles vão pensar em comprar roupas, calçados e outros produtos. Isso é muito bom, porque quando pagam a dívida vão ter crédito de novo e vão poder comprar de novo. Então, no momento de sufoco, eles podem têm o crédito e podem comprar. E com isso, quando compra, se você vende mais, quando vende mais, você contrata mais gente. E já tem muita gente atrás de negociar e limpar o nome. Estou tentando negociar para limpar o nome. A dona Célia foi ao centro comprar presente para um casamento. Mas o dinheiro que cair no fim do ano vai fazer o que mesmo, hein, dona Célia? Para quitar as dívidas. Tá difícil? Demais, tá tudo difícil. Tá difícil, dona Célia, mas para quem está desempregado, a CDL Manaus diz que pelo menos 2.000 vagas de trabalho devem ser oferecidas nos próximos dias. Desde julho começou a diminuição de demissão. Então, nesse final de ano, a demissão é muito pequena e a gente acredita muito na contratação. Então, também numa pequena pesquisa que nós fizemos, mostrou que 800 pessoas devem ser contratadas para novembro e 1.200 para dezembro. Algumas lojas já estão recebendo currículos. A partir do fim deste mês, a expectativa é que o volume de pessoas aumente em mais de 50% na área central da cidade. A gente está aí na luta, né? Correndo atrás. Mas vai melhorar. Em dezembro vai ser ótimo. Estou orando para ser ótimo. Quero ganhar bem esse ano. A partir de quarta-feira, a pesca e a venda de espécies como capivari e surubim vão estar proibidas. É quando começa o período do defeso. O capivari sai bastante nas feiras de Manaus. Ele é o peixe mais vendável, porque não tem espinha, entendeu? É o peixe mais procurado, não tem espinha. Tem muita saída, né? O pessoal confunde porque é praticamente a mesma espécie, como é peixe de couro. Aí acaba confundindo. Muita gente conhece o capivari e surubim como primos, porque são quase iguais. Mas o Marivan sabe como diferenciar os dois. Então, confuso, mas é a parte de identificá-lo, né, na parte
fisionômica dela, né, de você identificar as pintas e as faixas de mancha e identificar o peixe. Mas não importa se for capararia ou surubim, ele gosta mesmo é de comer um bom peixe. Gosto dos dois, uma parte ele fritinho, guisadinho, é muito bom. Já a Esté não tem a mesma facilidade para identificar estas duas espécies. Não sei diferenciar eles. Por que você não consegue? Porque eu não sei, assim, tipo o gosto dele eu não sei, mas aí eles são diferentes. Pois é, muita gente confunde mesmo o capararia do surubim, porque são poucas as diferenças entre os dois. Mas o período do defeso não muda e já começa nessa quarta-feira. E a proibição da pesca das duas espécies vai até o dia 15 de março de 2018. É para garantir a reprodução das espécies nos rios. E quem for pego comercializando o pescado sem a declaração vai ter a mercadoria apreendida. Quem tem esse peixe já pescado até essa data e deve fazer declaração de estoque, que pode ser por meio do e-mail ou vir diretamente ao IPAAN. A solicitação desse documento pode ser feita pelo e-mail www.ipaan.am.gov.br. Eu sou Mariana Rocha e esse foi o Boletim Tempo. Outras notícias você acompanha a qualquer momento na nossa programação.